E aí, boleiragem, beleza? Aqui é o Negrete, sejam todos bem-vindos ao nosso canal para mais um vídeo de Futebol 2023 Mobile. Acho que é a sétima rodada aí da Copa dos YouTubers, essa Copa aí que vocês estão curtindo pra caramba. E o que será que aconteceu nessa rodada aí entre Negrete e Bebezão? Não precisa sair do vídeo que vocês vão ser redirecionados certinho lá pro canal do Bebezão, beleza? Bom, galera, antes da gente começar aqui, eu quero fazer uma autocrítica com o eFootball, tá? O que aconteceu com essa atualização, meus parceiros? Falei pra ele, chama a polícia, chama a polícia. Vocês estão malucos? Não, a Konami só pode tá doida, cara. Vocês vão analisar essa partida, vamos comentar. E eu gostaria muito que você também comentasse o que você tá achando dessa nova atualização do eFootball. Mano, pra mim, tá uma M, tá? Tá uma M. Pode falar outra coisa pra não tomar processo, tá no 6. Vamos lá então, vamos dar o play aqui. Bebezão versus Negrete, obviamente, né? Vou mostrar o time pra vocês certinho, vamos voltar lá, né? Então tá aí, galera. Já chamei aqui o Bebezão pra gente fazer a nossa partidinha, né? Nossa partidinha, lembrando que o primeiro jogo aqui na minha casa, depois lá na casa do Bebezão. E aí veio o nosso time, Romário ali. Cara, sinceramente, não tô curtindo muito o Romário. Vocês podem perceber que todo jogo eu troco ele. E esse é o time do Bebezão, né? Estranhei, cara, aquele atacante ali na frente ali. Falei, nossa, um time razoável até do Bebezão. Não é um time fortão, né? Mas é um time ali que preocupa bastante, né, cara? É verdade. É, vamos pra cima, né? Vamos pra cima, vamos ver o que vai dar. E eu quero falar sobre a atualização, mano. A atualização pra mim tá uma porcaria. Ah, nega, você fala isso porque não sei o que, mano. A gente tem um grupo de youtubers, né? A gente tem uma comunidade ali no WhatsApp, né? E, cara, todo mundo falando sobre a atualização. Desde quem é o mais pró até quem é o mais basicão, que é o meu caso, no caso, né? E, mano, tá bem complicado, velho. Ser bem sincero pra vocês, essa atualização aí matou a gente. Tá bem complicadinha, né, mano? Então vamos lá, ó. Primeiro jogo aí na nossa casa, segundo jogo na casa do Bebezão. E vamos lá, deu a saída ali de bola. Cara, antes de eu fazer essa partida, eu tinha feito umas três antes, né? É sempre bom dar aquela treinada, né? Pra gente não passar vergonha, né? Beleza. O que, ó, aí, primeiro chute, tá bom. Fui pra cima. O importante é a gente ir pra cima, chutar, né? Fazer tabela e tudo mais ali. E, cara, o que eu notei aí, eu falei, cara, o jogo mudou. Falei, o jogo mudou. E mudou mesmo, mano. Mudou mesmo. O jogo tá outro. Eu notei que tem umas coisas ali que... Eu tava até comentando no grupo lá que tá parecendo muito o PES de 2018 ou 2017. Sabe? Tá meio robótico, tá meio... Ah, tá estranho, mano. Tá estranho demais. Tá estranho demais. Aí tava impedido, né? Tava impedido, mas foi uma boa jogada até. Comecei bem, né, cara? Ali, pra cima do Bebezão. Falei, cara... O que que tá acontecendo com o eFootball, mano? Eu já não tava tão animado pra jogar, né, cara? Depois dessa atualização... Rapaz do céu. Aí, Bebezão deu um toquinho ali. Bom, os primeiros 10 minutos ali, eu fui pra cima ali do Bebezão, tentando fazer o que dava, né, cara? O Romário ali... Se domina essa bola e ele deu um carrinho ali que quase... Quase não sei não, hein? Se o juiz marca ali a expulsão. Nada a ver também, né, cara? Você dá um chute e o jogador dá carrinho, cara. Nada a ver, velho. Tá tirando aí o futebol. Beleza, vamos lá, Mbappé. Tentei tocar ali, deveria ter tocado lá em cima. Caramba, bicho. Caramba. Ah, galera, lembrando também que a gente vai ter uma novidade aqui no nosso canal. Vamos começar a jogar outro tipo de jogos aqui, né, cara? Dá uma brincada aí, dá uma diversificada no canal. O eFootball tá dando muito estresse aí pra gente. Vamos fazer outra coisa, vamos fazer uma coisinha diferente, né, galera? Vamos fazer uma coisa diferente, né? Ô, Romário, ô, Romário, ô, Romário. O Romário tava indo bem, cara, nas primeiras partidas, né? Nas primeiras rodadas, né, cara? Mas começou a decair, né? Até porque também eu já não jogo muito com o Romário, né? Eu já não jogo muito com o Romário. Então nem trozo muito ele. Eu não tô upando o Romário, né, mano? Eu não tô upando ele, tô deixando ele normalzão. Aí uma tabelinha, tentei fazer uma tabela, passou. Entre aspas, né? Ó, essa daí que eu tava falando, ó. Você viu ali o Kimmich e outro jogador ali do Bebezão? Que eles começaram a... No contato corpo a corpo, parece que os jogadores ficaram fracos, mano. Ficaram fracos, tá ridículo, velho. Quer ver? Eu vou esperar mais um contato aí. Pra ver se vai acontecer, ó. Jogo de corpo a corpo, beleza, aí foi normal, né? Mas eu não sei, mano. Não curti, mano. Não curti essa atualização. Uma boa chance aí pro Bebezão. Boa. Deu um chutão, né? Porque você sabe como é que funciona o futebol, né? Daquele jeito, né? Bola pro mato que joga de campeonato. Passou lá embaixo.
Toquei. Cara, teve um. Vocês ficam aí, né? Assistam aí o próximo jogo também do Bebezão. Aí tava impedido o Romário. Caramba. Não sei se era o Romário ou o Mbappé. Não, era o Mbappé, né? Ou o Casemiro. Um deles ali. Então, até esqueci o que ia falar, velho. Ah, de um passe, cara. De um passe. Vamos ver se vai sair desse jogo aí. Cara, eu fiquei doido, cara, com aquele passe. Eu fiquei maluco. Fiquei maluco, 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 velho. Uma boa chance, Bebezão. Fingir ali que ia sair com o goleiro. Não sair, né, cara? Esse negócio aí funciona. Você dá uma fingida ali que você vai sair e você volta de novo. Ah. Galera, me desculpem aqui. Deixa eu mostrar isso aqui. Rapidinho, mano. Deixa eu ver se tem como. Deixa eu voltar aqui, galera que tá assistindo aí. Vamos voltar aqui rapidinho. Mostrar esse lance aqui pra vocês. Vamos fazer já um vídeo de análise, né? É um vídeo de análise, bem dizer. Ó, o Bezão saiu com a bola, normal, né? Eu não sei que minuto que foi. Foi agora, né? Foi agora, ó. Beleza? Olha esse contra-ataque. Olha o meu zagueiro agora. Olha o meu zagueiro. Olha o meu zagueiro lá. O lateral, na verdade. Ele parou, mano. Ele parou, velho, no meio do caminho. Ah, Konami, você tá de brincadeira comigo, velho. Olha lá, ele parando lá, ó. De novo. Vamos colocar aqui pra vocês verem o replay. Tirar aqui. Olha lá. Ele parou, velho. Não tô entendendo. Aí ontem eu vi uma mensagem e falou assim: Negrete, depois dessa atualização a Konami escolhe quem ganha. Eu falei, não pode ser assim, né, cara? Não pode. Não pode, né, cara? Aí escanteio para o Bebezão. Bebezão mais uma cobrança de escanteio. Tentou fazer uma jogadinha ali, né? Me pegaram, Bebezão. Tô ligado, Bebezão. Olha lá. Quase, hein? Quase gol do Bebezão. Conseguiu tirar Romário ali. Nem subiu, cara. O que eu fico mais de cara é assim, ó. Você é um jogador baixo? Você é um jogador baixinho? Com estatura baixa? Beleza. Mas pelo menos sobe na bola, né, mano? Pra fingir que você tá fazendo alguma coisa, né? O jogador nem sobe, né, Konami? Pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus, hein, Konami? Beleza, sai tocando ali. Maravilha. Beleza, toma lá em cima. Agora corre, vamos que vamos. Toquei lá embaixo. E acho que tava impedido? Não. É que o Mbappé não consegui pegar também, né, cara? Mas foi uma boa jogadinha. Lembrando que foi um jogo muito bom, cara. São Paulo e Cuiabá aí. Lembrando que o Cuiabá jogou... Aí, ali, meu amigo. Boa, goleiro! É nóis, neném. Salvou, hein? Salvou ali o Courtois. Um dos melhores goleiros do jogo. Lá vem o Mbappé novamente. Minha luz aqui tá querendo parar, hein, velho? Minha luz tá querendo parar aqui, hein? Ah, luz. Ajuda nós aí. Cruzamento pro Bebezão novamente. Vamos ver o que ele vai fazer agora, né, mano? Vamos ver. Ah, tocou curto agora. Tira. Boa. Dá um totalzinho ali. Toque e passa. Demorei muito pra tocar. Demorei muito, mano. Sei lá, mano. Não tá do mesmo jeito. Bom, galera, final do primeiro tempo aí, você pode perceber que o Bebezão, por enquanto, dominou, né? Dominou a partida. 2-1 ali. Aí eu falei, agora é hora de colocar o Haaland, né, mano? Vamos colocar o Haaland. Falando em Haaland, mano, tem duas coisas na vida que é certeza. Primeiro que é a morte. E segundo que vai sair o gol do Haaland na vida real, né? O que o Haaland tá fazendo no campeonato inglês, meu amigo... É coisa de outro mundo. Bom, ali eu falei, vou fazer uma substituição ali, né, cara? Que eu tava percebendo já que o meu jogador tava meio cansado, né? Falei, Ora, jogador cansado é hora de trocar, né, galera? Então, beleza, eu começo o segundo tempo aí. Falei, agora acho que vai dar bom, né? Tá 0-0, vou pra cima do Bebezão. Coloquei o Haaland, ele também colocou o Haaland ali também. Não lembro se o Haaland dele já tava, né? Não lembro. Primeira chance dele com o Furlan, chutou. Ótima defesa. Beleza, saí jogando ali. Passou um lance ali despercebido ali que eu ia mostrar pra vocês, galera. Mas deixa quieto, já passou já. Não vou ficar voltando aqui não, senão vai ficar muito chato. Mas eu toquei pra frente e o jogo tocando pra trás. Até meu cursor ali dá pra ver. Se vocês voltarem o vídeo aí, vocês vão perceber. Que eu toquei pra frente e o jogo tocando pra trás. Então vamos lá, galera. Vamos ver o que vai acontecer agora, né? Jogadinha... Alaba, o Arnold, muito bom o Arnold, caiu perfeito nesse time aí, muito bem, passou, Haaland, caramba, boa recuperada de bola, vai Son, passou, chuta de fora da área, vamos Haaland, deu o primeiro chute do Negrete, quase que deu bom, e essa bola saiu, hein, juiz,
Essa bola saiu, hein? Lá veio o Cancelo ali. Beleza, maravilha. Vamos, Mbappé. Mbappé ali agora com o Haaland. Vamos tentar fazer uma tabelinha, Boa. Se passa, meus amigos. Bom, galera, comenta aí, né, cara, o que vocês estão achando aí dessa Copa dos Youtubers. Eu, sinceramente, né, cara, se não fosse a Copa dos Youtubers, acho que dificilmente estaria gravando vídeo de eFootball, tá? Porque o eFootball, mano, sinceramente, cara, é só lançamento só, que é bom, só na hora que lança, depois vai começando a fazer atualização, o jogo não fica legal depois. O jogo não fica legal, mano. Aproveitar esse vídeo aqui pra fazer um desabafo mesmo, porque, mano, já não tava jogando, tá ligado? Eu tava paradão aí, tô jogando aí a... Eu tenho um comprometimento, né, cara, com o pessoal da competição. Então vou jogar, né, cara? Vou jogar até o final, até onde der pra gente ir, né? Mas, cara, se depender só de mim pra mim gravar eFootball, sem chance, velho. Sem chance. Sabe, tá ligado? Tipo, deu o que tinha que dar. Vídeo óbvio, né? Não vou abandonar o jogo também, né, galera? Não vou abandonar o jogo, né? O jogo é o meu canal cresceu graças ao eFootball, né? Mas na verdade também foi o graça também um pouquinho. Olha aí, ó. Olha a jogadinha. Vamos que vamos. Ai, o Haaland adiantou muita bola. Olha aí. Pegou, recuperou, chuta, olho no lanche. De trave, mano. O Negrete não levou a sorte, velho. E também um pouco do Duran League, né, cara? Meu canal cresceu aí bastante por causa do Duran League. Olha só, cara. O Negrete jogava Duran League, velho. Meu amigo. Aí o Bebezão vai fazer uma substituição. Já aproveitei também e vou fazer a minha, né, cara? Acho que eu coloquei ali o Kanté, o De Bruyne. E eu acho que eu coloquei o Marquinhos também, cara. Se eu não me engano. Que o Marquinhos na última rodada foi muito bem como volante. Deixa eu ver se vai dar certo. Não sei, não lembro o que eu fiz, cara. Não lembro. Mas beleza. 75 minutos, né? Eu acho que é isso mesmo. Vamos ver quantos minutos tem ali de jogo. Acho que é 75 mesmo. Vamos ver. Ah, vai aparecer a substituição primeiro. Ali eu não sabia muito o que fazer, né, cara? Olha esse lance. Deixa eu mostrar esse lance pra vocês. Olha o... O jogador fica parado, meu parceiro. Mano, duas coisas que é horrível nesse jogo. Quando você vai cobrar uma falta na defesa, aí você cobra, você enche a barrinha. Até o jogador chegar na bola, o adversário já veio e já pegou a bola. Já sabe onde você vai tocar. É ridículo esse jogo, mano. Aí você tem que dar chutão, né? Olha aí, olha aí, ó. Foi falta no bebezão. Beleza. Falta normal, né? Isso que eu tava falando, né, cara? Jogo de corpo, eu tava estranhando. Falei, cara, isso aí no outro eFootball não era falta, não. Na outra atualização. O juiz não marcava isso aí, não. Aí ele cobrou ali pra baixo com o Modric, né? Cancelo ali, se cruzou. Olho no lance, tira. Boa! Aí o Son tentou subir ali. Pelo menos subiu, né? Pelo menos subiu na bola. O jogo tava começando a ficar perigoso pro Negrete ali. Eu falei, bebezão tá partindo pra cima agora, hein? Belo passe, olha lá. Olho no lance, bela defesa, bela defesa. Olha aí, fui tirar. E meu jogador escorregou. Não é assim, Konami, não é assim. Beleza, vamos que vamos. Nem toquei aí, né? Mas beleza. Lá vai, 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 vai. Aqui, eu toco aqui embaixo, passou. Toca lá embaixo de novo, linda a bola. Cadê o Haaland na área? Não tá. Nem consegui cruzar também, nem adiantou nada nesse negócio. 83 minutos, jogo ficando perigoso pro Negrete. Olha lá, lindo contra-ataque. Passou Haaland, linda bola. Consegui tirar, maravilha. Agora, hein, Negrete, vamos que vamos. Não é assim, não é assim. Meio campo do Negrete tá... Cara, precisa acertar esse meio campo na próxima partida, né? Nas próximas rodadas, né, cara. Tem que colocar mais uns 3,5 ali, velho. Passão pro Haaland. E gol do bebezão. Cara, o que eu fiquei maluco nesse lance foi o seguinte... Prestem bem atenção no meu zagueiro. Prestem bem atenção no meu zagueiro. Eu vou deixar vocês ver aí, tá bom? Lembrando, galera, que todos os méritos... Olha lá, olha o meu zagueiro, olha o meu zagueiro. Olha o meu zagueiro, olha o meu zagueiro. Não é assim. Eu queria entender o porquê que os caras param. Você viu que ele deu um totalzinho pra trás? Eu não entendi, mano. Olha lá, se bater nos dois, igual retardado lá, cair nos dois sozinho lá, ó. Pelo amor de Deus, Konami. Pelo amor de Deus, cara. Que jogo escroto, ridículo. Que jogo ridículo, meu parceiro. Que jogo tá uma bosta, velho. Que eu ia falar? Até esqueci, velho. Até esqueci que eu ia falar, mano. Ah, esqueci. Agora esqueci. Você tava falando um negócio antes aí? Deixa quieto, vai. Aí falei, vou colocar todo mundo no ataque, né, cara? Bebezão, na verdade, colocou todo mundo na defesa, né, mano? Tomei o gol no último minuto. Aí já desacreditei.
Eu acho que foi nesse lance aí, quer ver, ó? Eu tive uma oportunidade, deixa eu ver, ó. Deixa eu ver se foi essa. Foi essa aí mesmo. Olha, por que que demora tanto pro jogador chegar na bola? Aí eu já desisti, já fiquei brabo, já. Falei, tomara que o Bebezão faça mais um. Já fiquei, tomara que ele faça mais um. Que jogo ridículo. Olha isso aqui, galera. Beleza, acabou o jogo. Não, deixa eu mostrar isso aqui pra vocês. Deixa eu mostrar isso aqui. Que ridículo isso aqui, cara. Olha lá. Presta atenção. O jogador nem pra se aproximar. É um lateral, bicho. O jogo é escroto. O jogo é escroto. Olha isso aqui. Olha como eu encho a barrinha pra chegar a bola no jogador. Olha lá. Olha lá. Olha lá. E o jogador igual retardado dormindo lá. Aí já fiquei brabo. Aí eu falei, nossa, tomara que o Bebezão faça mais um, mano. Tomara que ele faça mais um. Aí ele pegou, chutou ali. Quer dizer, chutou não, né? Não deu tempo. Já fiquei brabo aqui. Já finalizei também a partida aqui. Terminou 1-0 pro Bebezão. Lembrando que o Bebezão não tem nada a ver com isso. O Bebezão fez uma excelente partida. Jogou certinho. Maravilha. Jogou parabéns pro Bebezão. Joga muito, né? Bebezão aí foi um dos adversários mais fortes que eu enfrentei aqui na Copa dos Youtubers. Porque foi muito chato, assim, jogar com ele, sabe? Muito chato, assim, tipo, muita posse de bola. Ele toca bem a bola. Ele é bem inteligente. Ele sabe cadenciar legal ali a bola. Ele sabe jogar o jogo. Isso é bacana. Primeiramente, parabéns, Bebezão, né? Boa sorte nas próximas rodadas, né? Que você conseguir ir longe pra caramba. E, cara, em questão ao eFootball, tá ridículo. O jogo tá ridículo. Ridículo, simplesmente ridículo, mano. Beleza? Galera, não saia do vídeo, vocês vão ser direcionados lá pro canal do Bebezão. Beleza? Espero que vocês tenham gostado dessa análise, né? Entre aspas. E vamos ver o que aconteceu na próxima partida, né? Vamos ver o que aconteceu lá, beleza? Não precisa sair do vídeo, vocês vão direto pra lá. Fica nosso com Deus, ficou por aqui. E tá caindo uns bagulho aqui, meu Deus do céu. Fica todos com Deus, galera. Até a próxima Copa dos Youtubers, beleza? Tamo junto, abraço. Lembrando que essa semana tem vídeo diferente aqui no nosso canal. Falou, galera, abraço, beijo no bumbum, fui!